Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve. Essa é a famosa oração de São Francisco que o padre Casimiro Irala gravou em 68 com aquele mesmo conjunto que gravou, que cantava as músicas do Roberto Carlos. O padre Casimiro Irala é jesuíta e ele é o vigário coadjutor da Diocese de Comunicação de São Paulo. Eu queria que o senhor contasse primeiro qual é a sua missão na igreja. A gente sabe que o senhor está totalmente dedicado às artes, em lidar, em trazer as pessoas, em formar novas lideranças artísticas em todas as áreas na igreja. Como é que isso funciona na prática, padre Irala? Bom, levar adiante a minha vocação natural, que foi a música desde criança. E depois, somando a isso, todas as outras artes. Eu estou no Vicariato da Comunicação, sou um soldado do Vicariato, que é uma diocese, digamos, ambiental, ou seja, ela não tem um lugar, mas ela é num ambiente. E esse ambiente da comunicação, eu ajudo ali, aqui em São Paulo. E em todo o Brasil eu trabalho com jovens artistas, os quais eu fui chamando através de um curso que eu dei com músicas, e aos poucos eles foram ficando junto comigo em diversos lugares do Brasil, em Recife, Salvador, Brasília, Rio de Janeiro, Curitiba, São Paulo mesmo, Bauru, Varginha, Assunção, no Paraguai, também no meu país. Meu papel, digamos, é um papel um pouquinho menos, assim, menos regional, menos de lugar, como seria um vigário numa paróquia. É mais uma pessoa que trabalha num campo. E esse campo é precisamente tratar de acolher o artista dentro da igreja. O senhor é filho de músicos e foi um dos primeiros padres a introduzir o violão na liturgia. Como é que isso era na época? Era muito complicado? As pessoas nunca tocavam violão? Como é que o senhor conseguiu levar o violão para a liturgia? Bom, minha mãe chamava o violão de instrumento do diabo, né? É por aí que dá para ver a dificuldade, porque lá no Paraguai, né, quem tocava violão e tal, levava serenata, tomava as pingas e tal, essas coisas. Então, era o caminho para a gente se descaminhar. Na verdade, depois eu fui ser padre, fui estudar para ser padre, e também dentro da própria congregação havia, assim, bastante dificuldade. Eu tive um violão para mim 7 anos depois de entrar no seminário. Mas, enfim, eu, sem saber, acabei sendo dos primeiros. Quando o Vaticano II abriu para a língua do próprio lugar, e também as liturgias se fazerem mais autóctones, mais do próprio lugar, então essa necessidade foi grande. Eu entrei assim direto. Eu fiz esse primeiro disco, por exemplo, com essa oração de São Francisco, sem saber que estava sendo um dos primeiros, e talvez o primeiro. Mas no começo foi difícil, foi luta, era criticado por todos os lados, era deixado de lado, mas aos poucos foi entrando. Que papel tem a igreja enquanto apoiadora desses movimentos artísticos dentro da igreja, padre Irala? Bom, a igreja sempre foi... eu comparo a igreja com a catedral medieval, né? Aliás, a catedral medieval é uma das grandes obras da igreja. E lá na catedral você pode encontrar a pintura, você pode encontrar a oratória nas palavras do padre, você pode encontrar a escultura, a própria arquitetura que está lá, né, com a catedral. Depois, em frente à catedral, no lugar chamado profanum, ou seja, diante do templo, profanum é templo, profanum é diante do templo, nasceu o teatro, nasceu com o teatro a dança, essas coisas. Agora, passou um certo tempo, todas as artes, como se fossem filhos mesmos, saíram, foram deixando a mãe. sozinha, e despovoando, digamos, a igreja, não só deles mesmos artistas, como das artes. Só que a igreja, mãe das artes, ela se sente um pouco desolada sem as próprias... Sem. Por quê? Por que ela é mãe das artes? Porque nós somos filhos dela, da igreja, mas também somos filhos de um pai. E esse pai, nós dizemos assim, creio em Deus Pai Criador. Agora, se meu pai é criador, eu vou ser o quê? Um criador também. Ajudar nessa criatividade. A criatividade é uma coisa elementar do cristão. Então, não pode não ser criativo. Entende? Porque é uma coisa própria. Na medida em que o pai me influencia, eu devo ser criador. Assim como meu pai da terra me ensinou violão, meu pai do céu, ele me faz criativo. E aqui no Brasil, em que momentos ou em quais momentos o senhor acha que a igreja esteve próxima das artes, dos jovens, da música? Eu acho que houve, assim, um grande encantamento no qual eu entrei também, com o gregoriano, que era não só a música própria da igreja, mas também, com o latim na liturgia, o gregoriano tinha mais de 1000 anos de uso. E, além do mais, os maiores compositores do mundo fizeram músicas para a missa em latim, por exemplo. Beethoven tem uma missa em Ré maior extraordinária, a missa em Dó menor de Mozart é inacreditável, o Requiem de Mozart é lindíssimo, a missa em Sol maior de Schubert é uma coisa encantadora, quer dizer, então quando eu comecei a estudar no seminário, eu ouvia tudo aquilo, eu cantava gregoriano e dizia, meu Deus do céu, nós vamos largar tudo isso? E eu acho que o que aconteceu também com os padres, com os bispos, tudo isso, foi aquela, sabe, aquela agonia de largar aquelas coisas tão bonitas, tão maravilhosas. E muita gente ainda de idade está dizendo, olha, que saudade daquele tempo. Agora, como eu suguei, digamos, tudo isso e gostava disso tudo, eu também, eu não larguei disso, estava lá dentro de mim. Só que eu estava consciente de que devia fazer uma coisa nacional, uma coisa daqui, uma coisa com ritmo de marcha russo, entende? Então, e depois uma coisa com ritmo de samba, e uma coisa com ritmo nordestino e essas coisas. Então, eu não podia fazer, eu sou paraguaio, eu não podia fazer isso, então... chamar os brasileiros para fazer. Então, inspirado em tudo isso, que o senhor criou a Oração pela Arte, ou OPA, esse encontro que vem reunindo jovens de todo o Brasil, desde 76, Padre Irala? Exatamente. A ditadura fez um grande favor para a igreja. A ditadura fechou todos os canais, digamos, para os jovens fazerem política, trabalharem em prol do bem comum. Só podia falar ou só podia fazer quem estava na linha, digamos, né? E muitos jovens procuravam espaços por todo lado, então a igreja abriu-se esses espaços, né? Esses jovens que foram durante o tempo de 66 que eu cheguei, 70, 78, esse tempo todo, esses jovens queriam fazer alguma coisa pelo seu país, né? Mas era perigoso entrar nessas coisas. Então, eram jovens de muito valor. E eu fui recebendo eles nos meus encontros, aliás, os outros encontros da igreja também, só que percebendo que a música não era tudo, precisava chamar as artes todas. Eu queria terminar essa entrevista com o senhor pedindo para o senhor cantar um trecho de uma música muito bonita, é uma poesia do Dom Helder, que o seu grupo do OPA musicou, que é aquele poema, o C1, do Dom Helder. E é muito bonito. O senhor pode terminar? C1, sê tu mesmo agora e sempre, C1. Sê tu mesmo agora e sempre, C1. Sê tu mesmo agora, mas se és um com N senil, ser milhões e milhões, C1. Índia, Sabra e Chatila, Xingu, Irã, Nicarágua, Bangu, Nordeste, Varsóvia, ser todos e cada um, ser todos e cada um, ser todos e cada um.